contemporânea. Como a arte foi se desconstruindo ao longo do tempo, ela é um pouco da desconstrução da arte mais acadêmica, né? Daquele balé clássico e essas coisas. Ela é uma expressão muito mais livre. Ela não tem aquela posição dos pés que o balé tem, ela não tem aquela coisa das mãos, de todo o alongamento. Então, é uma expressão muito mais livre de arte do que o conceito clássico de dança. Um blog sobre dança contemporânea é um nicho muito específico. Então, eu, por ser uma pessoa interessada, com certeza acessaria. Na verdade, eu tenho conhecimento do Balé Estágio, que foi fundado pela Marika, por conta da função social que teve, que foi fundado lá pela década de 70, que pela luta da ditadura e usar, eles conseguiram usar a dança mais como uma crítica social em relação à política, à ditadura, do que como uma forma de expressão de arte pela arte. O Balé Estágio é uma companhia muito especial, né? Ela nasceu dentro da ditadura e a forma de vida dele acabou sendo uma bagagem muito forte que dificilmente alguma outra companhia tem. Porque foi o primeiro balé que viajou esse país de ponta a ponta, conhecemos tudo, a gente dançou nos teatros, fora dos teatros, em qualquer lugar que a gente achou que era importante estar presente, a gente esteve. E fora do Brasil também, logicamente, mas eu acho que essa carga brasileira que a gente tem, dificilmente alguém tem. Não, a primeira ideia foi de criar um campo de trabalho para dança no Brasil. Não tinha nada, só tinha Teatro Municipal do Rio de Janeiro e mais alguma coisinha na Bahia. Nunca imaginei, na verdade, que eu daria aula no Projeto Joaninha, né? No começo, na verdade, eu ainda era aluna, eu ainda estava me formando, e a dona Marika me convidou, falou, você não quer vir nos sábados para ajudar as crianças? Eu, ah, tá bom, pode ser, né? E aí, no começo, para mim, era mais uma ajuda. Aí, depois dessa ajuda, para explicar a coreografia, aí ela falou, por que você não vem de sábado e dá aula de balé? Aí foi quando eu comecei a dar aula pro Projeto. As crianças vêm, entram, fazem um pouquinho de aula de alongamento, colocam a música, dança para ver se ela realmente gosta, se ela quer, se ela tem interesse em se movimentar, né, soltar. Elas ficam mais relaxadas durante a aula, depois soltam a música e eles vão dançando e vão brincando, se divertindo. Na verdade, chega a ser uma diversão para eles, né? Dança popular brasileira, então ela tem um foco, ela sabe exatamente o que ela está falando. Então hoje, se vocês forem acompanhar os ensaios deles agora, vai ser uma falar sua batucada, a gente passa o que é a origem da batucada, para a origem do homem brasileiro, né, através da batucada. E outra coreografia é sobre a bossa nova. Já tenho 5 anos que estou no balé estágio, fazer 5 anos. Virei profissional, tirei do DRT. Fui crescendo cada vez mais psicologicamente, comportamento, postura, jeito de falar, que geralmente era muito grosso. I'm not gonna speculate. Antigamente, quando o projeto foi fundado, ele tinha um apoio. Todo dia você tinha uma grade nesse nível, né? E aí, como perdemos o apoio, a gente consegue manter ainda, mas às vezes não consegue pagar o professor. Então, em vez de você ter 4, 5 aulas de sapateado, você tem às vezes uma no sábado. Infelizmente, hoje, devido à falta de patrocínio e apoio, a gente não consegue demandar todo esse trabalho, né? A dança contemporânea, ela ajuda as pessoas que se expressam através do corpo. Entendeu? Então, se a pessoa não se dá bem com música ou com pintura, ou isso, se ela consegue se expressar desse jeito, então é uma fuga muito boa para aqueles que precisam disso. Goodbye.